for nothing. Spitting things and spitting and getting written off. You're like a platter, bad platter, boy, you're pissing me off. Boy, you even started, so what, so long. See you fly by my try. How else could I say it when you play it? Try boom, bye bye, bye bye. Here we go now. A ideia do Art Battle, ele é para atingir dois públicos, tanto o artista quanto o público consumidor. O público consumidor, com o live painting, mostrando todo o processo criativo, a gente acaba atraindo umas pessoas que hoje não consomem arte e começam a se interessar pelo assunto, posteriormente seguir os artistas. Do lado dos artistas, para aqueles artistas que estão começando no mercado, o Art Battle é uma escada que eles podem subir rapidamente e ter oportunidades que eles não teriam em outras galerias ou outros espaços de arte. E para aqueles que já vivem de arte, o Art Battle é uma vitrine super diferenciada que está fazendo um sucesso, já é sucesso em mais de 30 cidades do mundo e vai crescer cada vez mais. Ele ajuda muito da visibilidade à arte nacional. Hoje a gente fica preso na mão de um curador de uma galeria, muitas poucas oportunidades, alguns eventos culturais. Esse processo criativo, ele dá oportunidade, por exemplo, a 20 artistas em um evento só, mais os três do palco. Então a gente tem um volume grande de oportunidades que a gente gera e o público começa a entender um pouco que o que o artista faz em 20 minutos não necessariamente é o que ele consegue fazer no estúdio dele, mas já mostra um pouco do talento daquela pessoa que tá ali. Então, eu gosto bastante da ideia que as pessoas, elas podem ver como que acontece o processo de cada artista, mesmo sendo num tempo limitado, né? Já dá para sentir o conteúdo de cada um, a técnica, você consegue observar um pouco como cada um artista faz, e a gente aparece também, né? Não é só o produto final, a pessoa vê a sua carinha lá, como que... Então, cara, eu acho uma iniciativa incrível, porque dá oportunidade para vários artistas exporem seu trabalho. E esse lance também da batalha, eu acho uma dinâmica incrível, que você tem que criar rápido, né? Eu acho que é um treino, né? É uma coisa que treina o improviso do cara, ver o que o cara pode tirar em pouco tempo, né? Porque quando a gente está no ateliê, a gente tem todo o tempo do mundo, e às vezes não vem nada, mas aqui tem que vir. E tem o tempo e é um incentivo. Eu acho legal o projeto, até por unir gente diferente, você acaba conhecendo pessoas, me fez trabalhar com pincel, eu vim do grafite, eu só trabalho com spray, minha arte é totalmente diferente, é com acabamento mais perfeito, aqui é uma coisa em 20 minutos, não é uma coisa que eu faço. Mas o que eu faço na rua, eu faço em 5 minutos, que é uma marcação que eu tenho, então pra mim foi uma proposta nova que eu nunca tinha feito, eu acho bem legal, que tá unindo bastante coisa, bastante talento. Quem sabe faz ao vivo, né? Tá? Não, o projeto é um projeto legal que abre oportunidade para diversos artistas novos. Eu nunca tinha participado de nada. Vim aí, cheguei na final, não ganhei por pouco, né? O pessoal que falou aí. Mas os dois quadros foram vendidos, pelo menos. Acho que ajuda. É mais uma amostra do que você pode fazer. A pessoa, lógico, ela vai comprar esse quadro, mas ela sabe que foi feito em 20 minutos. Não foi feito o trabalho, não foi feito o estudo, nada. Foi feito no pânico. Eu pensei nos personagens, já tinha na minha cabeça, mas a cor não dá pra estudar. No meio da bagunça que vai e foi. Para mim, na verdade, é assim, é uma plataforma. Não só uma plataforma simples, é uma plataforma complexa de impulsionamento, para dar impulso para os artistas. A iniciativa é bárbara, é muito divertido. Não importa mesmo quem ganha ou quem perde, na verdade, tá muito mais no participar, isso é verdade. Você contra os outros artistas, a gente se diverte, depois troca cartão, fica amigo, entende? Assim, eu acho que o Art Battle é uma coisa que está faltando no Brasil. É uma alavancada para... É sensacional. Ela atrapalha no sentido que você se sente na pressa de poder terminar, quando você acha que talvez não vá conseguir terminar. Você mistura tinta, erra, deixa cair o pincel, se molha. Mas eu acho que as pessoas ali... Se você está aqui, você não tem vergonha. Quem é convidado para participar ou se inscreve, não tem vergonha. Não é tímido. Na hora que você sobe no palco, as pessoas estão te olhando, ou você finge que não tem ninguém, ou você sabe que tem todo mundo e aí
na verdade, a companhia das pessoas às vezes é interessante. Você vê a reação, olha pra trás, tem gente... Vai, vai, tá ótimo! Meu Deus. Vai. Entendeu? Quero mandar um beijo pra minha mãe que tá lá em casa me esperando, ela não pôde vir. E eu falei pra ela que se eu desse entrevista, eu ia mandar um beijo. Beijo, mãe! Te amo!